Pai, como é o Papai Noel? Ele tem uma barba bem grande, se veste vermelho e é bem barrigudo. Mamãe dizia que ele vinha numa carroça bem grande. Você acredita? É. Eu mesmo nunca vi, filho. Acho que existe sim, mas ele não vem à nossa cidade porque a ponte está quebrada e a carroça dele não passa. Bem alto pra ficar mais fácil dele poder pegar. Papai Noel, a minha mãe disse que um dia ia me levar numa cidade grande pra eu te ver, mas ela se foi. Se meu pai consertar a ponte, você vem me visitar? Tentei, filho. Me desculpa, tá? Thank you.